Delícia de face e venda, trufa no pote e essa aqui tem uva verde e uva roxa. A gente esperando. Vai tirar uma colherada aqui para vocês verem essa trufa aqui que fica uma delícia, pessoal. E olha o resultado aqui, sim, uma verdadeira delícia para vocês. Pessoal, a gente já tem aqui 500 gramas de chocolate que eu já derreti e acrescentei aqui uma caixinha de creme, misturando bem aqui, e a gente já pode começar, viu? E olha aí, pessoal, e aqui eu tenho 400 gramas de chocolate branco e 200 gramas aqui de creme de leite. E agora aqui é só misturar. Ainda está molinho aqui, mas depois a gente leva para a geladeira um pouquinho e já fica no ponto. E aqui também. Então, aproveitando esse ponto aqui, a gente já vai. Olha aí, pessoal, o que está saindo aqui: trufa no pote, uva verde e uva roxa para vocês. Vamos começar a nossa receita, então. Ah, e essas embalagens você encontra lá no site da Embalike, pessoal. É muita embalagem bacana, é um face venda maravilhoso. Tudo que vocês possam imaginar tem embalagens lá no Embalike, que eu vou deixar o link aí na descrição do vídeo para vocês. E a gente inicia aqui com a trufa de chocolate. Eu coloquei na manga de confeitar, ó. A gente começa aqui. Já vou em todos. É a primeira parte. Então, aqui eu venho com as uvas. As uvas eu já lavei elas, higienizei elas. Uva sem semente, pessoal, para trabalhar, tá? Ideal também, 2 dias. E essas aqui a gente vai fazer com a uva, tá? Essa outra uva também eu não lembro o nome, porque eu não veio marcado no meu potinho. Mas é sem semente também, tá? Então, procurar trabalhar sem semente. Eu lavei e sequei elas, porque fica melhor aqui, né? E olha só nossas trufas. E aqui, pessoal, a nossa trufa branca aqui. Sim, olha a delícia que vai ficar aqui, ó. Diferença chocolate, chocolate, não cobertura. Pronto aqui. Deixa eu colocar. Tá? E aqui a gente vai novamente com as uvas. Sim. Com elas aqui. Finalizar aqui, camada de trufa, isso aí. E a nossa trufa aqui, deixa isso, um pouco pra cá. E olha só. E olha aí, pessoal, e agora vou tirar uma colherada deles para vocês verde aqui. E olha o resultado aqui. E agora aqui a gente vai tirar uma colherada aqui para vocês verem essa trufa aqui que fica uma delícia, pessoal. E olha o resultado aqui. Sim, uma verdadeira delícia para vocês. Espero muito que vocês tenham curtido. Muito obrigada a todos que chegaram até o final. Deixar aquele joinha que ajuda muito o canal. E até o próximo vídeo, pessoal.